Fala galerinha, aqui quem fala com vocês é o Juba Nerd. Galera, é o seguinte, estou trazendo uma notícia muito boa, estou muito contente mesmo. Quero agradecer aí ao Wiseman, quero agradecer ao Gui Careca, quero agradecer ao Leonardo, a todos que estavam comigo na party hoje, a todos do grupo. Tenho que admitir, guarde. Eu recebi o Tenho muitos convite, parabéns por galera, você ter hoje para conseguido entrar no algo. clã que eu vou estar mostrando aí agora, que é o nosso clã agora, ao qual eu faço parte também. Que é o clã, a Nona Legião. Tá aqui. A galera tá aí, ó. Muito obrigado mesmo por ter recebido esse convite de vocês aí. Poder estar fazendo parte dessa elite do Destiny 1 e 2 aí. E essa história muito bonita que vocês vêm construindo aí. E dando sequência aí agora, galera. Confiram aí o Legião, anoitecer, Planeta que Fértil, enigmas você da traz? DLC, A Maldição de Osíris, na dificuldade As circunstâncias 2.0. mudam, mas os dados Jubanerd, espero permanecem. que todo mundo goste Sempre. do vídeo, que é de coração, é humilde, mas a gente faz com muito carinho. Deixem aquele like, meus amigos. Isso é muito importante pro Juba. E tamo junto, beleza? Fica todo mundo com Deus, um beijo no coração e curte aí que a partir de agora, o anoitecer, o bicho vai pegar. Independente, não pode ter barba. Vamos esperar mandar embora. Se eu cair de novo, nasce a viada. Tá nas roupas sujas. Tá naquelas roupas sujas que tava aqui. Cadê ele? Entrou. Mãe, mãe, mãe. Mãe, eu tô com seis amigos aqui na party. Só tá falando das minhas meias sujas. Pelo amor de Deus, mãe. Fica lá vendo novela. Tá me caguetando aqui, pô. Precisamos da sua assistência na floresta. O que os Vex fizeram dessa vez? Temo que seu inimigo tenha sido eu desta vez. Depressa! Ó. É igualzinho o seu, né? Cadê? Eu não tô com ele aqui. Porque eu tô com o cavalinho. Ah, eu peguei o cavalinho também. Toma que vem, né? Cara, deu uma suruba agora aqui, mano. Não, você não vê, eu tinha 15 gorila aqui, uns 15 tacou pedra, velho. Cada um tacou 5, velho. O tanto de pedra que voou. Você sempre acha. É por isso que o povo fofoca por aí. Agora que Panoptes caiu, a mente raiz está tentando tomar o lugar dele e governar a floresta. Então vamos explodir ela. Era mesmo. Ué. Só uma lógica aqui, tá vindo atrapalhar nosso esquema aqui. Um lá pra baixo. Bugou, cuidado, tem em cima de vocês aí. Tudo que ela faz, ela vai dando um tacando um negócio em cada um pra contar pra ela o primeiro ataque. Chama outra. Eu fiquei puto agora. Sacanagem. Não, não me envolve de assunto aí não, velho. Peraí, cara, isso agora. Não tá aí, Oda. Eu tô na mensagem com o Tera aqui, com o Lucas aqui. Guardião caído. Ô puto. Aê! Aí, tá jogando bem.
Ah, desgraça de essa porra aqui. Tá marcando em cima da gente pra pegar os negócios pra ela. É? Falta mais um, né? É, tá de boa. Vai os dois aqui, pronto. Porra. Tá. Ah, pegar isso aqui dá mais dano, né, que legal. É, eu vi agora. É louco, o Deus aqui é muito forte, tio. Cuidado aí, Chico, ó, tá chegando um monte de bosta pra tu, ó. Ó, que cara, filha da puta. Tá sozinho. Já deu, já. Ela pegou um monte de bicho chamando na sua direção. O bicho começou a te bater tudo. Tá bugado, velho. Já vem aqui dar uma chumbo, né? Reinicia seu modem, Léo, que é melhor. Eu vou fazer isso, cara. Vou tentar a última vez aqui. Tem hora que o chão não aparece, não sei que porra é essa. Tá no loop infinito. Tipo isso. Não. Fiz cagada aí. Cara, não ganhei nenhum item, pô. Olha lá, vendeu uns bagulho aqui. Esse dragãozinho pega numa quest. Olha isso, que ridículo, cara. Que cara maldito, cara. Agora ele apareceu, esse maldito. Não entendi o que você falou, Chico. É numa quest de história. Que a última missão é uma DG do que você bagulho tipo de um espelho, tem um labirinto. Entendi. Fica lá em. Deixa eu olhar o mapa aqui. Agora não sei. É Veritas. É. Veritas, distrito de Veritas. Talvez refúgio de Balder. Ou a última missão. A última dele. Se eu não me engano, eu não fiz com a minha sorte. Eu tenho que pegar pra fazer. Falta só a DG também. Ó, já acabou. Fale com Rodos, Vassouras. Já era. Beleza. Aí depois eu digo que você não faz um vídeo de vídeo de vídeo de vídeo. Beleza? Eu peguei. E a molecada reunida. Muitos dos elementos da sua primeira visita. Ô Lucas, mas já tá aqui a Biscate, mano. Só falta. E é brasileiro, dá o nome dela. Você tem que matar 12 caranguejos, caranguejos, sei lá que porra. Você diz isso como se a culpa não fosse sua. Lembrou o jogador, essa porra. Speak to me, not the garden. Vou pra órbita aqui, na hora que estiver pronto aí, vocês me falam. 12 não, né? 25 na verdade. Quer que eu junto aqui pra você dar o negócio? Pode ser? Tem mais um impacto.
com a velocidade desse bicho aqui, vai dar pra juntar muito mesmo, né? Você vê como os Vex dominaram o Mercúrio. Eles estão envenenando o mundo com radiolábios. Eles estão usando alguma tecnologia de camuflagem para esconder o caminho adiante. A mente raiz só quer saber daquele pináculo. Melhor manter a gente longe. Você não lembra da primeira vez? Você sequestrou meu cérebro, lembra? Ah, é. Verdade. Depois que o Guardião destruiu a mente raiz pela primeira vez, a gente passou semanas desmontando essa simulação. Os Vex a reconstruíram totalmente. Você pisou mesmo na bola dessa vez, Osiris. 14. Era um risco que eu tinha que assumir, Sagira. O Guardião vai cuidar disso. Cara na Camboja, velho. Na Camboja. Tem dois guri, um de 5, um de 10 anos aqui. Vou arrebentar o mundo. Eu entrei. Não. Tá? Eu não. Do joinha, vocês aí, tranquilo, pode ser? Você tá muito surpreso. O Minotauro tá coberto por um escudo temporal. Ih, caralho, agora eu tô muito. Quem é que vai sair? A fonte de energia parece ser externa. Cadê o Cyber? Tô aqui. Ah, tá. Tá aí, né? Beleza. Tá, tô chegando. Já era. Aí, chegou, biscatinho. Deixa eu ver aqui. Chegou e a gente tá vazando. Tá, vai segurar. É. Isso. Olha essa desgraça aqui. Eu não esperava que os Vex fossem ter estabelecido as defesas nesse caminho tão rápido. Cuidado. Look for Chloe. Cheguei. Looking for. Oh. E aí? Oh. Cortei. Quem voltou? Já. Quem te perguntou? Engraçadinho. Engraçadinho. Quase chorei. Quase chorei de amor, minha vida. Como é que é? O que tem? Ah, não. Eita. Nós pode jogar qualquer coisa aqui, rapaz. Nós joga qualquer coisa aqui, rapaz. Tá pensando o que, rapaz? Meu nome é Pé de Bico. Tá completamente enganado. Aqui a piroca é grande, rapaz. Oh, esqueci, velho. O Cyber tá gravando. Audiência, não, pessoas, desculpa. Esse daí melhora, fica o vídeo, fica mais louco. Daí. Caraca, que ele tá lá fazendo voz. Fica à vontade. Eu sou o Mickey. Agora eu sou o Mini. Mini, Mini, Mini. Come on, Mini. Come on, Mini. Eu vou comer você, Mini. Quem é o? Hello. Hello. My name is Mickey. Ah, eu tenho que matar aqui. Eu quero você, cara. Pra matar, meu, matar o meu ovo, que tá morto, né? Não adianta. Ó, vou puxar a caixinha lá na frente? Não, né? Não, não, não. É verdade. Não tem, tá enchendo. Eu tenho. Matar. Martelo, martelão. Balança a bundinha. Bande de grão. É o bonde do sermão. Olha os galudão aí, os caras vêm galudão. E aquela bomba direto no peito ali? Dá pra gente matar ele mais rápido, né? Vou tirar o escudo dele. Incluindo as medidas de segurança. Eu e a Sagira passamos. Por que você tá jogando, Gui?
Qual que é a sua combinação de armas? Vai acabar nos matando. Pode criar. Tá, beleza. Eu pego aqui. Ah, porra. Tá bom. Tá bom. Depois você dá uma reboladinha. Eu esperava que a média de raiz fosse levar mais tempo pra se configurar, mas o feixe de arco tá com intensidade máxima. Vai ser tão barra pesada. Ô, Léo! Oi. Eu tava aqui pra ver. Acho que eu tava. Oi. Não seja dramático, você tava dormindo. Eu vi coisas na escuridão. Eu vou jogar uma granada aqui no pé do morro, viu? Na hora que os caras vinham ou não? Ah, não. Deixa eu dar uma checada aqui que eles têm que mexer nesse super do arco. Não dá muito óbvio não, cara. Demora demais pra matar também. Moral, não dá até de enviar um e-mail pros caras falando que eles vão mexer no super. Oi, eu tô quase morrendo. Oi, eu tô voltando. Oi! Oi! Tô voltando! Oi, tudo agora? Oi! Morreu! Tanto de nego que eu juntei aqui! Calma aí, Cyber! Não, tranquilo, tranquilo. Vou pegar aqui o. Falta 9 segundos já. Tô voltando. Vem cá, você podia abrir a caixinha, né? Tinha que ter avisado, né? Foi mal. É. É, não. Tem que matar mais 15 agora. É, tem muito sniper aqui. Não, mas quando a gente tava fazendo, dava pra ir, mas só que não tinha um esquema meu. Tava fazendo outro tipo de estratégia. Ah, tá. Não, a gente tava fazendo prestígio também, só que não conta alguma coisa. Uhul! Passado? Conseguiram passar já? Caralho, velho, tô até a relíquia perdida aqui. Filho da puta! E depois aí não deu certo, não tava indo dar certo. Vou morrer! Vou morrer! Que tá. Tô aqui travado. Porra. Em alguém, mano. Faltam 5. Aqui, ó. Pode vir, Cyber. Sim. Ah, porra, tá me jogando um trem, velho? Não fui eu dessa vez. Do lado da minha casa não, que é. Passa. Caralho, mano, o cara, um mora no porão, outro mora na estação de trem, tá tudo louco aqui. É. E meu amigo que mora do lado do não sei o que lá, Cumbica, lá do aeroporto de São Paulo aí. Porra, quem é o cara é que mora lá? É o Caixa. Eu conheço um que mora também, acho que tem. Acabou. Não tô conhecendo agora. Encontro. Só deu trem de fundo pra frente. Ué! Novidade. Vamos morrer! Ô filho, dá uma baixadinha no seu fone, mano. Você está alto pra caramba, velho. Você dá uns gritão aí. Não, mas não é meu mic que tá alto, não. É o seu mesmo que tá muito alto. Será? Que isso? É porque ninguém falou todo nada, mundo normal, pô. Você tá dando uns gritão aí, nossa.
eu tô ouvindo, todo mundo tá me ouvindo normal, sozinho. Você tá incomodado, você muda o teu microfone. Rapaz. Eu falei pronto, Eu ouvi, não, diabo, né? Morre, diabo. Como é que é aquele cara lá? Morre, diabo. Mas isso é uma bichona louca. É pra falar então, é pra gravar então, morre, diabo. É aqui dentro, bichona. Como é que o cara fala lá, naquele aqui doidão lá? Ele é uma bichona louca. Ele é um bagulho de uma puta. A rede de opa, agora fodeu, concentração aqui, velho. É a vez da própria. Isso é uma bichona. Looking for. É uma bichona louca. Eu tô assim pesado. As costas. Fale com o Rubens. Não, é, ele não fala, tem que conversar com nós. É, mesma coisa. Eu ia falar isso agora. Ah, tá em cima, né? O super tá quase cheio. Ué, não tem em cima, como é que tá em cima pra tá em cima? Não tem em cima. Ô filho da puta, sai daqui, mano. Guardião caiu. Meu Deus! Mentira! Mentira! Verdade. Vai ver você. Vem que eu vou usar meu super. Já quebra. Pode essa usar. Caixinha da frente aí, já. Beleza, não, mas tem que quebrar a caixinha. Quebra a caixinha. Eu vou quebrar. 3, 2, 1. Caixinha quebrada. Corre. Tô chegando aí. Quebrou? Será que ele não tá aqui dentro, filho? Tá apontando pra lá, ó. Tem mais um vivo aí, eu acho. Tá apontando pra lá. Ele se mapa meu louco. Ai caralho, põe isso aqui na minha frente. Ó, ela tá bem aqui, ó. Tá bem em cima do ponto. Meu Deus! Deixa eu ver se tá na outra casinha do lado. Tô sem surf, hein? Também não. Tô sem. Falta poucos, daqui a pouco enche. Só tem uns bichos no meio, cuidado. Bicho no meio. Bicho aqui na direita também. Amigo. Tá, já vou matar, morreu. Que estranho. Vê se não tá naquela outra casa ali, ó, na frente, ó. Você aí, que vou. Gosta do meu piro. Que faz. Cai, corre. Tá ficando safado. Vai, eu não tenho super não. Meu, já vai encher. Vai encher agora, aqui, eu tenho. Aí, tenho. Já vou usar. Só um segundo. Vai lá, ó. Vai lá na casinha, eu vai vou... lá, que eu tô matando os meus. Vem aqui. Abre. Vai aqui. Cara, essa outra aqui, ó. Essa outra aqui, ó. Mas eu achei que era, ó. O rabo do cara. Sim, tem uma. Não, também. Ah, vocês estão chatos, hein, mano. Tô indo abrir então. Não, mas você tem suporte, tem suporte. Pode ir. Vai, foi. Beleza. Não tô sozinho não aqui, você tem quem que joga, brother. Não é que não, você tá pensando que você tá jogando o quê? Com o Léo e com o Leonardo aí, porra, você tá me tirando? Você viu não, entendeu? Sai fora que tá o bicho tá quebrando aí. Boa, na sua esquerda. Esquerda ali. Achei. Pode.
Tem uns inimigos rodando aí no mapa, hein? Pera aí. Ó o boss então, dá no boss, ele vai parar. Ele vai parar. Em cima mesmo. É. Aproveita agora. Ele não vai parar de rodar não? Eu tenho meu super, tá? Tem que matar 15. Uhum. Só que então. É um saco. Sim, ó, bicho aí, ó. Pelo que é isso. Dá pra ir, só pra não perder os 65 ali, deixa eu ver o tanto de vida dele. Mata, aí. Aê, pô! Caramba, show de bola, show de bola. Pô, desculpa aí, pessoal. Não, fica tranquilo. Show de bola, cara. Desculpa aí, foi só uma emoção de ter matado um cara aqui. Desculpa aí. Conseguiram passar? Vou retirá-lo em breve. Passando. Boa. Você quer andar com uma pessoa que só dorme? Vamos lá. Andar com uma pessoa que só dorme é difícil. Vamos lá.